What they stage. De estrada. Contexto. Só o contexto. Família em ano, deixa eu vou botar aí. Está no lugar dele, na questão. Não é. Vê? Está. Vai ver se ele vende o lugar. Está cheio de gente. Tem quatro cabines, gente. Coloca uma das negras na roça, tem quatro cabines de boa disponível. Coloca. Ele tem nada de baixo. Olha, mãe, eu amo lá. Filhos. La mine, un pic. La mine, un pic. La mine, un pic. Știu aici. Da. Camera de fotografie.